é claro, aproveitar as ofertas da Gold Multimarcas. Sempre uma vantagem especial para quem está lá do outro lado da telinha nos acompanhando. Ofertas grandes, poderosas e clientes de confiança. Ai, né? É bom, hein? Você gostou, caprichou, galera. Hein? Zé, hoje ofertas especiais para você que está acompanhando sempre, dando aquele bop para a Gold, se tornando um grande cliente, né, assíduo aqui da Gold. Ofertas especiais, só carro bom, ofertas sem entradas, ofertas com entrada pequena, parcelada, né? Todo mundo vai ficar contente hoje com as ofertas que vão assistir. E na passarela, nossa primeira oferta do dia. Vamos colocar esse carro na passarela, então, vamos Vanessa. Lá. Palio Weekend 2005, ela já é flex. Ela é 1.3, né? Ar, direção, vidro, trava, o carro é muito novo, tem farol de milha, tem tudo. Esse carro aí, eu vou fazer uma doideira nele, Vanessa. Ah, eu gosto muito. Sabe aquelas ofertas poderosas que a Gold... Prepara que a Gold então, hein? Vou preparar a oferta. R$19.990 para você que está assistindo o programa. E veio para a loja, falou, assistiu o programa, viu essa paliquinha de lá no programa. Vai ganhar um tanque cheio, mas fala baixinho que se der pra todo mundo, aí a gente tá enrolado. E só tem uma oferta como essa, é né, É só Igor? Essa. Só tem uma, então, Paliquente. Tem que ligar agora o telefone Exato. Da loja, Igor. 33058310, acompanha no site também, goldmultimarcas.com.br. Preparou? Então tem mais oferta, manda bala, Igor. Oferta sem entrada agora. Aí. Oferta sem entrada. Eu adoro fazer as ofertas sem entrada. Meus amigos lojistas ficam loucos comigo com as ofertas sem entrada. Então vamos lá. Siena EL Flex. Esse carro tem direção, tem vidro, tem trava. Roda de liga leve esportivo, o carro é muito novinho. Esse carro, para você que está assistindo o programa, não quer entrada. 48 parcelas de R$699. Sem entrada. Sem entrada. Deixa a entrada no banco, em casa, usa para outra coisa. Eu quero R$699 aqui, sem entrada, em 48 parcelas. Quer uma dica? Vai passear, né? Pega essa entradinha, esse carro maravilhoso com a garantia da Gold Multimarcas e vai passear. Exato. Pronto. Esparecer um pouco, fica feliz da vida. E tem mais oferta que eu gosto. Ofertas aqui. Poderosas oh, hoje, né, Vanessa? Poderosíssimas. Vamos lá. Classic 2011. Esse carro aí... Ninguém em Campinas tem um carro tão novo e tão barato. O Classic é um carro que todo mundo quer, que tem um porta-mala maravilhoso. É um carro família. Que tem desembaçador traseiro, carro família, um carro flex. Segura muito barato desse carro também. Então é o seguinte, pra você que tá assistindo o programa, vou fazer uma loucura, né? Eu tô cheio de fazer loucura, oh, vou fazer uma tá doideira. R$19.990, vem pra cá, confere o carro que é muito novo, não tem dois no mercado. Então vem pra cá, R$19.990. O preço dele é fantástico. Por aí tá quanto? Por aí vai pagar R$21, R$22. Aqui eu vou fazer R$19.990 e tem uma surpresa nesse carro pra você que tá assistindo o programa. Fantástico. O telefone da loja? 33058310. Acesse o site goldmultimarcas.com.br. E pra você também quer comprar um carro, deixar pra vender, vender o seu carro. Tá precisando de um dinheiro? Sim. Vem pra Gold, vou fazer a melhor avaliação do mercado, pago você na hora. Quero consignar, não tenho pressa pra vender. Vender o seu carro na consignação aqui, que seu carro vai ser bem cuidado, né? Olha o pátio lá, pátio já, filma o pátio. Todo bem o certinho. O pátio lotado de carro, carro todo bem cuidado. Então é o seguinte, traz seu carro, eu vou avaliar, deixar ele na consignação. Vendi o seu carro, recebe na hora, sem burocracia. Fantástico, hein, tá Igor? Bom? Tranquilidade. Agora eu quero o seguinte, Zé, é uma oferta, essa oferta é o seguinte, é o Astra lá, filma o Astra, corta Astra. Pro Astra lá, corta pro Astra, esse corta tá um sucesso, viu, Zé? Opa! Corta pro Astra, Astra 2005 Comfort 2.0 completo, esse carro tem ar, direção, vidro, trava, roda de liga, o carro é muito novo, é impecável, tá? Quem usava esse carro cuidava demais dele. Então é o seguinte, deixa ele bem filmadinho, eu vou falar mais uma oferta. Tá certo. E depois e a gente vai voltar volta. Pra ele, pra você vai ficar acompanhando o programa até o final só pra ver essa oferta, tenho certeza. Então se prepara, porque daqui a pouco tem essa oferta que você não pode perder. E manda outra oferta. Vamos pra, gente. Pra próxima oferta. Celta 2008, 4 portas. Esse carro tem limpador, desembaçador traseiro, o carro que a família gosta, a mulher gosta, o homem gosta. Econômico, seguro barato. Tudo no carro, até a manutenção é barata. Então é o seguinte, eu não vou parcelar. Se quiser parcelamento, vem olhar o carro. É. Valor à vista, que ninguém em Campinas tem. R$15.490. Frisa bem, viu, Zé? R$15.490 não é 14, é 15. Não é 16, é 15. Não tem. Só pra eu saber, por aí no mercado o valor dele? 17, 18. Aqui é 15.490. Você cortou o preço do carro, hein? Eu cortei o preço. Corta pro Celta. Fantástico. Agora é o seguinte, agora vem filmar essa oferta assim. Corta pro Astra. Corta pro cá, olha, olha o Astra. Olha a mercadoria, olha o filé, essa oferta não é filé, essa filé, essa oferta é monstruosa. Para você que está assistindo o programa, Astra Sedan 2.0 Comfort, ar, direção, vidro, trava, roda de liga, o carro extremamente bem cuidado, ele já é flex também, vamos frisar, tá?
Para você que está assistindo o programa, não tem dois em Campinas, R$ 29,90. Fantástico. Por aí é quanto, Igor? Por aí é R$ 24,00. Tem até por R$ 25,00. Hein? É R$ 29,90 e mais nenhum real. Eu quero que você venha conferir que o carro tem muita qualidade. Qualidade, garantia e sinceridade na negociação. Vai perder essa oferta? Claro que não. Então vem para a loja, endereço para a gente. Avenida Domingos Pacheco Silva, 1238, aqui no Jardim Londres. E o telefone, 33058310. Tem o plantão também em qualquer horário, 78233973. Acabou? Daqui a pouco tem mais, né? Muito mais para você. Vale vem para cá. Que vem. Aham, tô sabendo, tá um sucesso, hein? Sucesso de vendas, garantido. Você tá um sucesso. Ó, fiquei até elegante hoje, você viu, Zé? Olha tá que beck do cara. Tá elegantíssimo. Gol de Veículos é sucesso por quê? Porque tem confiança, carro bom, preço bom e a loja maravilhosa. Tem todo mundo de bom humor aqui. É, toda vez que esse pessoal vem gravar com a gente aqui é um sucesso, é uma alegria, né? Por quê? Porque a gente faz fidelidade com todos os clientes. Uhum. Todos os clientes nossos se tornam amigos, né? Amigos, a gente trata bem, tem um café, tem uma água. O pós-venda também, né? Exato, tem o pós-venda, assistência para todos que estão comprando. Muito importante. E para você, que tá ligado no programa, quero vender meu carro, traz aqui para a loja, vamos pagar muito bem. Uhum. Se você quiser deixar ele na consignação também, eu pago bem, vou cuidar bem do seu carro, recebe na hora, entendeu? Pra você que tá procurando uma loja, quero comprar um carro zero, fui na concessionária, não tem pra entregar. E aí? E agora, o que eu faço? Vem pra Gold, vem cá, vou mostrar pra você que aqui tem carro zero, pronta entrega, que em todas as concessionárias não tem. Então vem pra cá, confere. 33058310 é o telefone, goldmultimarcas.com.br é o site. E para você que está assistindo o programa, tem uma oferta especial no final desse programa. Hein? Sempre. Sempre. E aí, mostra para a gente então, o motivo desse sucesso todo. Sucesso. Corta pro Logan. Corta pro Logan. Esse corta tá famoso, rapaz. Opa. Logan, esse carro, Zé, 2010. Esse carro tem vidro, tem travas elétricas. Esse carro é muito novinho. Quilometragem, 39 mil quilômetros. Esse carro é muito novo, tá? Eu vou fazer esse carro a R$ 29,90. Pode a concorrência ficar brava comigo, pode falar que esse carro é invejável, que não tem problema, vem conferir, R$ 29,90 é só aqui, não tem em dois lugares, tá? Vocês garantem a qualidade, a procedência do veículo, isso que é o importante, né, Igor? Exatamente, garanto a qualidade, carro com procedência, carro periciado, sabe? Todos os nossos carros têm a qualidade. Uhum. Pra quê? Pra mim virar amigo daquele que tá comprando. Sim, olha, faz preço bom pra fidelizar você, consumidor. Exatamente, agora é o seguinte, Vanessa, corta pro Clio. Corta pro Clio, mas mostra ele só por fora. Não deixei nem preço no vidro hoje, porque é o seguinte, esse carro eu vou deixar ele pro final, Zé. Filma o Cliozinho. Cliozinho todo mundo quer, né? Claro. Cliozinho, já frentinha nova, farol máscara negra, o carro tem quatro pneus novos, o carro é impecável e eu vou deixar ele pro final. Deixar pra você que tá esperando aquela oferta maluca que a gente faz no final? Ansiedade. Exatamente. Ai. Espera até o final que eu vou garanto pra você que você não vai se arrepender. Vale agora, a pena. Agora vamos pro Peugeot. Peugeot com parcela sem entrada é só aqui na Gold mesmo. A loucura é só aqui, né? Esse Peugeot aí? Peugeot 207 1.4. Esse carro é o XR, ele tem ar, direção, vidro, trava. Esse carro é muito novo. Mulher adora. Sim. A senhora adora, o senhor adora, o homem adora. O jovem, né? Seguro barato, custo-benefício barato, super econômico. Eu vou fazer o seguinte. Vou fazer sem entrada esse carro pra você que tá acompanhando o programa. Gostei. Zero de entrada. Pega muito a entrada, bom. Põe no bolso, vai viajar com o carro. Legal, e a zero parcela? Zero de entrada. 48 parcelas de 699. Gente, não são 60 meses. São 48 meses para você sem entrada. Eu não quero entrada. Põe a entrada no bolso. Igor. Zero de entrada, 699. Vem ver o Peugeot, porque compensa, porque o carro é muito novo. É, vem levar para casa. Mas olha, sinto em te falar que só tem um. Então, só tem se você esse. Demorar, perder tempo, esquece, você... perdeu, vai embora, vai procurar em outro lugar, porque preço bom, qualidade só nesse aí. Então corre aproveitar. Quer o telefone da loja? Você pede, aqui você manda. 33058310. Aí, Igor, e tem mais? goldmultimarcas.com.br e o plantão 78233973. Corta pra onde agora? Agora corta lá pro Fox. Fox Prata lá, o 2012 do outro lado, muito novo. Sim. Esse carro é o Trend, tá, Vanessa? Trend. Ele tem direção, vidro, trava elétrica. Uhum. Esse carro é com a cor prata maravilhosa. Todo mundo adora esse carro, custo-benefício. É barato, a mulher adora, a visibilidade dele é maravilhosa. Tem regulagem nos bancos. Tem regulagem nos bancos também. Limpador, desembaçador, fora máscara negra, modelinho novo. Esse carro é um Fox 2012 Trend. Eu não quero entrada também. Vai pôr entrada no bolso, vai viajar com o carro. Sem entrada, 48 de 799. Pode trazer seu orçamento por aí, porque não tem, viu? Sem entrada eu acho muito difícil, hein? Eu não quero. Traz pra cá,
que eu quero ver que você, se você tem uma parcela mais barata. 799 sem entrada no Fox 2012. Gente, corre aproveitar. Vem pra Gold Multimarcas, porque aqui tem boas ofertas e tem o Igor, que ele não vai deixar a fama cair, né? Porque você tem fama de fazer preço bom. Vamos agradecer aqueles clientes também. Aqueles clientes que compraram o carro com a gente, que assistiu a gente na televisão, vem pra cá, falou, quero falar com o Igor. Vem pra cá, você vai ser bem atendido tanto por mim quanto por todos os nossos profissionais, tá? Então eu queria agradecer a você, meus amigos também, que estão tudo me cornetando, me enchendo o saco. Falou, pô, Igor. A fama tem também, né? Você fala lá e agora você quer... Eu sou famoso porque eu faço negócio bom, viu, gente? Fica tranquilo. Então vamos lá. Agora corta pro Clio. Agora corta pro Clio. Zé, ninguém vai acreditar nesse carro. Zé, corta pro Clio. Eu não vou bater no capô pra não amassar porque é seu. Então vamos lá. Clio, esse carro é um carro 2007. É um carro muito novo, tem procedência, carro particular. Eu vou fazer um preçaço nesse carro. Preçaço. Diga, já tô ansiosa aí, Igor. Por aí, Danessa, é 17,5, 16,5. Eu vou fazer o seguinte. 14.990. Num Clio. Num Clio, 2007, quatro portas, prata cor boa, 14.990. Pode vir pra cá, vem, procura por aí. Pode cotar por aí, então. Pode cotar, abre a internet, vai em outras lojas e traz seu orçamento que eu cubro. 14.990 é aquela promoção louca do final do programa. Olha, fantástico, Igor. Arrebentou, vai ficar mais famoso ainda. Exato. Você realmente faz grandes negócios, hein? Então vamos lá. Você tá por aí, não achou alguém pra aprovar o seu financiamento? A Gold tem uma facilidade enorme pra aprovar seu financiamento. Então não perde tempo. Vem pra cá, 33058310, faz seu pré-cadastro com a gente. Vou buscar você na sua casa, independente da cidade. Então vem pra cá. Endereço. Avenida Domingos Pacheco Silva, 1238, aqui no Jardim Londres. E o site, mais uma vez? goldmultimarcas.com.br. E pra você que tá procurando a empresa, aqui é confiança. Acabou? Acabou. Então, corta.